Olá, meu amigo, minha amiga, sejam muito bem-vindos ao canal Atiliano Deus, do professor Atiliano. 27 de outubro de 2024, estamos no centro de Recife, especificamente no Marco Zero de Recife. Nós vamos fazer um tour hoje aqui pela capital pernambucana e vamos mostrar para vocês tudo aqui no Marco Zero de Recife. Se você não conhece Recife, pessoal, olha, uma cidade bonita, viu? É uma cidade antiga, os prédios são imponentes e realmente é muito bonito. Muito bonito aqui. O Marco Zero é aqui, essa praça. E eu vou mostrar para vocês exatamente onde é que fica o Marco Zero. Ali, ó, é o top de Recife, né? Todos vocês já conhecem, a gente já esteve aqui outras vezes, mas hoje a gente vai mostrar para vocês tudo. E o Marco Zero tá aqui, ó. Todo mundo que vem aqui tira essa foto aí no chamado Marco Zero pernambucano. Aqui foi onde tudo começou. Acho que vai dar uma chuvadinha, mas é bonito. E é exatamente onde essa garotada aí tá tirando essa foto. Aí está. Marco Zero aqui, ó. Aqui é o Marco Zero de Recife. Este marco parte as distâncias para todas as terras de Pernambuco. Quilômetro zero. Aí. Aí é realmente o Marco Zero de Recife. Se você não conhece, tá na hora de conhecer, viu? É exatamente. É, fazendo as fotos, tá? Bom dia! Então, ó, ali a gente tem o artesanato pernambucano, a gente já teve ali também. Se for tempo, a gente vai dar uma passada ali para mostrar para vocês, tá? E aos domingos, Recife é assim, viu? Recife é exatamente isso que vocês estão vendo aí, ó. O armazém do Porto é nesse outro lado. E aqui é o Tote de Recife, que o pessoal usa muito bicicleta. A gente tem aquele projeto. Tem aquele projeto de pegar a bicicleta e deixar em outros pontos. E o pessoal usa mesmo aqui aos domingos. Então tá Recife aí. Do outro lado. Aí você vai chegar lá, porque já vai ter chegado. Pessoal, atravessa aqui, não sei quanto paga, mas não deve ser muita coisa. Então tá aí, pessoal. Esse é o Marco Zero Pernambuco.